Começando mais um vídeo aqui no canal, e o vídeo de hoje é um tour na loja Renner aqui do Shopping Rio Mar em Aracaju, na seção de roupas. Thank you.
E esse foi o nosso tour de hoje. Se você gostou do vídeo e ainda não é inscrita no canal, se inscreva para não perder nenhuma novidade. Um beijo bem grande e fiquem com Deus!